tanto tempo esperamos por esse momento. Hoje chegou o nosso dia. Me lembro como se fosse hoje, naquela festa de 15 anos, o dia que nos conhecemos. Deus escreveu a nossa trajetória como uma estrada de mão única. Eu prometo que vou cuidar de você, que sempre vai te amar e ser fiel a você. Renovo os meus desejos perante Deus, nossa família e amigos. Eu te amo. Eu te amo.